meus amigos do YouTube, tudo bem pessoal? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Speed Informática. Estou aqui testando o aparelho do celular da minha esposa para ver se ele dá uma filmagem boa. Algumas pessoas reclamam aí, às vezes da filmagem, às vezes do áudio. E de fato, é ruim a gente muitas vezes fazer aí um vídeo levando informação tão bacana e muitas vezes a gente não consegue compreender. Mas eu só confesso que eu melhorei bastante, mas ainda precisa melhorar mais, né? Então estou testando o aparelho para verificar se funciona de fato, né? E tá boa a imagem aí? Uau, tá bom. Enquanto tá bom. Então tá beleza então. Então nós vamos agora pro nosso tutorial, viu? E seja bem-vindo a mais um vídeo. Deixe o seu like, o seu comentário é importante a respeito do que você vai assistir aqui, tá? E confesso que esse tutorial que eu vou fazer hoje, na internet você não vai encontrar da forma que eu vou explicar para vocês aqui. Vocês estão vendo aqui o ventilador, está bastante sujo. Esse ventilador aqui, meus filhos chegaram a semana passada, inclusive eu até mencionei num dos meus vídeos aí, falou, pai, eu achei na rua, né? Falei, deixa aí, depois eu vou fazer um teste para ver se está funcionando. E de fato está funcionando. E vou instalar ele na sala, porque todas as quintas-feiras nós temos aqui em casa uma célula, né? Da nossa igreja, então a gente abriu nossas portas para que nós possamos aí trazer a palavra de Deus, levar a palavra de Deus, é importante isso. E vou colocar lá porque tinha uma hora que o calor era terrível. Então, está funcionando. E amanhã, minha esposa, nós temos amanhã feriado, dia 20 de novembro, dia da consciência negra. Nós vamos aí instalar esse ventilador amanhã. Tá? E hoje eu vou ensinar para vocês como é que você vai instalar esse ventilador. Eu tenho um desenho que eu fiz aqui. Eu vou aproximar da câmera e vou explicar para vocês aqui na teoria. Depois nós vamos fazer na prática, tá? Esse é um desenho que vai simular. Aqui eu tenho a minha fase. Eu tenho aqui o meu neutro, tá? Aqui eu tenho a minha haste com os meus três fios. Lembrando que esse ventilador, pessoal, é um ventilador com três fios. Ele não tem lâmpada, ok? E aqui o que simula um capacitor. E aqui eu tenho aqui o meu comando, que na verdade nós vamos utilizar um dimmer, tá? E aqui tem os fios, tá ok? Nós vamos aí aprender como ligar esse ventilador. Deixa eu tirar pra cá. Eu vou pedir pra minha esposa levantar aí e ela mostrar pra gente com detalhe o dispositivo aqui, né? O ventilador. Já vai embaçar. Pode vir, tá? Como vocês podem observar, pessoal, esse ventilador ele não tem lâmpada, tá? Dá pra mostrar bem aí? Mostrou bem? Dá. Tá ok. Então ele não tem lâmpada, está bastante sujo, tá? Inclusive retiraram ele e jogaram fora, tá? Aqui ele já veio com capacitor, pessoal, tá? Aqui eu marquei, para depois eu vou explicar pra você porque que eu marquei aqui. Nós temos esse fio vermelho, nós temos dois fios brancos. Esse fio vermelho é um dos fios que nós vamos utilizar para nós alimentarmos o motor do ventilador. Esses dois aqui é o que vai nos dar a possibilidade de nós ligarmos o nosso dimmer, tá? Que é esse dispositivo aqui, ó. Ok? Olha lá. Aqui ele liga, desliga, tá? Ligou. E aqui nós vamos controlar a velocidade. Aqui desliga, tá? E nós temos aqui os dois fios. Eu acabei de comprar, custou acho que R$19, né? É. E esse aqui, pessoal, é um comando de um ventilador, que eu também liguei hoje e funcionou, porém eu não consigo aqui, né, fazer com que ele ligue ou desligue, tá? Ele não é para esse ventilador, esse é um ventilador que vem com lâmpada conjugada, tanto é que nós temos aqui os comandos, tá? Aqui, ó, exaustão, ventilação, nós temos aqui o controle de velocidade, nós temos a lâmpada. Então, para a gente instalar aqui não dá certo. Pessoal, primeira coisa, eu tenho aqui comigo essa extensão que vai simular bem a nossa rede, ok? Então está ligado no ponto elétrico, aqui vai simular a nossa rede. Lembrando que o ventilador é o quê? 127 volts, ok? Então eu vou deixar de lado aqui, tá? É a nossa rede. Então lembre que esses dois fios aqui é a nossa rede. Eu tenho comigo aqui, pessoal, fios, tá? E é importante que vocês liguem o dispositivo, né, o ventilador, com fios, né, nas cores distintas, dentro do padrão, para vocês aí ter uma facilidade na manutenção, tá ok? E até na identificação da ligação do seu ventilador, tá? Bom, pessoal, é o seguinte, primeiro passo, nós vamos pegar um desses fios aqui, ok? É somente para a gente ilustrar, viu? Mas para você fazer a instalação dele no teto,
Vocês vão fixar esse ventilador no teto, tá? Vai passar fiação no conduíte, seguindo o que eu vou explicar para vocês aqui. Eu tenho aqui comigo, já estou com a ponta do fio aqui, já vou mostrar bem aqui, já descascado, tá? Esse primeiro fio, nós vamos ligar ele aqui, no fio vermelho, aproxima pra gente aí. Nós vamos ligar no fio vermelho, pode ser que no seu ventilador, a cor do fio pode ser outra, ok? Pessoal, eu vou dar um pontinho aqui com a fita isolante, pra gente evitar aí, tá? Qualquer choque, qualquer curto, tá ok? Isso é importante. Quero explicar para você aí, que eu já tenho no canal alguns vídeos falando sobre a instalação de ventiladores, inclusive com sensores de controle remotos. Muito simples, tá? Muito, muito fácil você instalar. Porém, na internet eu não encontrei nada que fosse do tipo que eu vou explicar para você aqui agora. Então eu vou isolar esse aqui, ok? Vou passar esse fio também aqui por medida de segurança, depois eu vou ligar o ventilador. Então eu fiz aqui a minha gambiarra. Ok? Então o primeiro fio foi ligado aqui. Então vamos esquecer ele por enquanto aqui, certo? Uma parte importantíssima. Ah, pessoal, vou utilizar um outro fio azul porque eu não tenho outra cor. Eu tenho um amarelo aqui, mas eu acho que o amarelo não vai dar. Entendeu? Bom, deixa eu tentar pegar o amarelo, que fica fácil a gente identificar. Ok? Até para você compreender aí no vídeo. Deixa eu ver se eu consigo. Bom, eu acho que eu consigo sim. Bom, vamos pegar esse amarelo. Pessoal, é o seguinte. Aproxima pra gente aqui. Aqui eu tenho esses dois fios. Os fios brancos. Ok? Pode ser que no seu ventilador a cor seja diferente. Tá? Você vai ligar o capacitor. É muito importante você também utilizar o capacitor de acordo com o seu ventilador. Tá? Dessa forma aqui. Você vai ligar o capacitor dessa forma aqui. Qual que é a finalidade do capacitor? Ele vai impulsionar o ventilador, tá? E dar força para o mesmo funcionar. Aqui eu tenho, pessoal, já até marquei, um dos fios, ele é exaustão. Ou seja, ele vai girar ao contrário, anti-horário. E eu tenho ventilação. Então, para você fazer a instalação desse ventilador aqui, nós vamos deixar no modo ventilação. Então, você vai pegar um dos fios, você vai enrolar aqui, tá? Deixa eu dar uma apertadinha com o alicate, para não escapar aí. Então, você vai ligar. Paulo, mas como é que eu sei que o fio ele é exaustão ou ele é ventilação? Você vai ligar isso na hora, tá? Lembrando que ele tem que girar sentido horário. Anti-horário, ele é exaustão, ok? Vou também aqui, ó, dar um pontinho, tá ok? Dessa forma aqui. A outra ponta, meus amigos, ela vai ficar sem isolar. Aliás, sem ligar em nenhum lugar. Você vai pegar e você vai isolar dessa forma aqui, ó. Lembrando que ainda não está ligado no ponto elétrico. Esse fio amarelo, tá? O que eu vou fazer com ele? Eu vou trazer ele por aqui. Nota que esse fio amarelo, olha lá, ele pode ser um fio inteiro, mas, como se diz, vai ficar dessa forma aqui, certo? Esse outro fio aqui, pessoal, ele vai ser ligado, tá? Presta atenção. Dessa forma aqui, eu tenho aqui o meu dimmer, tá? Esse primeiro fio que eu liguei, ele vai ser ligado em uma das extremidades do fio aqui, dessa forma aqui, tá? Deixa eu tirar aqui. Você vai ligar assim, dessa forma, tá? Assim, desse mesmo jeitinho aqui. Aqui é só pra gente simular, tá? Depois, se não for fazer a instalação no teto, aí vocês vão fazer tudo certinho. Também aqui eu vou isolar, tá? Eu vou isolar dessa forma aqui. Esse fio está vindo do capacitor, tá? Do lado que é ventilação. Vai ligar em uma das pontas do meu dimmer, tá? Essa outra ponta também, nós vamos cortar um outro fio, tá? E fazer dessa forma aqui. Caso você colocar um fio inteiro, você corta e faz igual eu estou fazendo aqui. Aqui também eu vou isolar, tá? Por medida de segurança. É muito importante isso. Lembrando que do jeito que eu estou fazendo aqui, pessoal, é a maneira que vocês vão fazer quando for ligar no teto lá. Vou deixar aqui do lado para vocês verificar. Vou isolar esse fio, eu vou prender esse fio aqui para não ter problema da gente, na hora que eu ligar o ventilador, ele não bater aí, tá? Vou ligar aqui. Bom, nós temos aqui, eu não vou cortar esse fio não, porque depois eu vou precisar dele. Nós temos o primeiro fio que foi ligado, tá?
Primeiro fio que for ligado, lá no fio vermelho, presta atenção, que é esse fio azul aqui. O fio amarelo for ligado em nenhum dos lados do fio branco, onde tem o capacitor do lado ventilação, liguei aqui no meu dimmer e a outra ponta saiu, eu tenho isso daqui. Qual que é o procedimento agora? Deixa eu desligar aqui. Isso, está desligado. Lembra da minha extensão? Que é a minha rede, que eu vou ligar lá, lá no fase, no neutro. É aqui, sai de perto aí, viu? Eu tô saindo, tá vendo? Liguei aqui. O negócio parece que ia voar quando você ligou. E liguei aqui, bastante forte, né? Ele é muito forte no... Não no ventilar lá que você falou, no outro lado lá. É, na verdade é a ventilação, né? Exaustão. Agora no exaustão é. Também é... E o interessante do dimmer é que você vai controlar ele. Paulo, mas por que, que você está usando um dimmer ou você não usa o comando dele? Porque na verdade, esse comando geralmente, você não acha para comprar. Você utiliza aqui o dimmer. Você pode utilizar também esse dimmer também em lâmpadas, tá? Então eu comprei por ser mais barato, tá ok? Para facilitar aí. Então aqui está ligado na rede, tá ok? Está tudo livre. Aqui eu tenho o meu dimmer, aonde eu vou ligá-lo. Tá ok? Posso ligar? Pera aí. Olha lá. Pode. Liguei, tá certo? Pode soltar no carro. Aí. Lembrando que aqui ele está ligado no modo ventilação. Tá ok? Eu vou aumentar a intensidade aqui, ó. Eu vou girar. Tá vendo? Eu vou girar o meu dimmer conforme eu quero a velocidade. Tá vendo, ó? Segura o armário aí que vai cair tá tudo. Tá vendo? Olha o vento que faz. Tá vendo? Vou diminuir a intensidade do meu ventilador. Olha lá, eu vou girando. Tá o botão, sentido anti-horário, ele vai diminuir. E vou desligar o ventilador. Paulo, mas você ligou, eu não tenho a opção nesse modo de ligar com exaustão? Não, infelizmente não tem como, tá? Somente se você, por exemplo, utilizar um comando que seria... no caso apropriado para ele, tá? Mas nesse caso nós temos aqui três fios, que é os dois fios que é o do controle, né? E nós temos o fio onde faz a alimentação do motor. Então, na internet, você vai encontrar muitas fotos, alguns vídeos, tá? Que muitas vezes vai te ensinar a você utilizar ele em conjunto com o comando. Nesse caso aqui, para você, é que na verdade a exaustão quase que ninguém usa, né, pessoal? O modo de exaustão, entendeu? Ninguém usa. Então, nesse caso aqui, você vai utilizar o dimmer, tá? Dessa forma, utilizando no modo ventilação, que é aquele lado que eu expliquei para vocês, ok? Então basicamente é isso. Só para a gente finalizar o vídeo, como é que funciona? O primeiro fio que sai da rede, tá? Ele vai ser ligado neste fio vermelho, aproxima para a gente, tá? Foi ligado no fio vermelho. Nós temos aqui dois fios, que um lado eu marquei é exaustão, que gira ao contrário. E o outro que é o que? Ventilação sentido horário. Os capacitores têm que ser ligados dessa forma aqui. Aqui vai sair um fio do lado ventilação. Vai trazer, vai ser ligado, tá? É um dos fios que sai aqui do meu dimmer, correto? O outro sai daqui e vai ligado lá na rede, que é o que está aqui. Pronto, já está funcionando. Dá licença, minha querida. Olha lá. Ok, ó. Percebe esse barulho? Quando ele dá aquele arranque, essa é a função do capacitor. Ele vai impulsionar esse motor e fazer com que ele ganhe aí força. E aqui eu vou aumentar a intensidade, tá, do meu ventilador girando o botão aos poucos aqui. Ó. Olha lá. Tá certo? Ó. Lembrando que esse ventilador foi jogado no lixo, tá? Ok? Olha lá. Vou diminuir a intensidade, tá? Botei no mínimo. Olha lá. E aqui desliguei. Bom, pessoal, eu vou deixar o desenho, o esquema do desenho aí, no final do vídeo, tá do lado mesmo aí, para você ter alguma dúvida, ok? Se mesmo assim, Paulo, eu tive dúvida, Paulo, você pode explicar para mim novamente? Assista o vídeo mais algumas vezes, ok? E se mesmo assim surgiu dúvida, mande um WhatsApp para mim, que eu tento explicar para vocês como é que faz. Mas aqui não tem erro, tá? Não tem segredo, tá bom? Utilize fio de cores distintas, tá? Nesse caso é um ventilador de 127 ou 110, tá certo? Que é com três fios, tá bom? No mais, por enquanto, só isso. Se inscreva no canal, deixe o teu like e dê a tua avaliação para essa filmagem. Se você quiser saber
Qual que é o modelo do aparelho, né? É, ele é bom, só que às vezes embaça, que nem agora. É. Embaçou. Isso. Saiu. Embaçou de novo. Pera aí. Caso é, da forma de você filmar também. Muitas Pera aí. vezes, se você movimentar muito a câmera, ela acaba perdendo foco, certo? Peraí, É, mas eu acredito que é uma filmagem muito boa, é um áudio muito bom, porém tem que saber filmar, pegar o jeitinho certinho, peraí. Tô entendeu? aprendendo. É isso daí. É, como aqui também, né? A gente fuçou, eu fucei a internet, porque eu liguei ele, entendeu? Para dar uma melhorada, mas infelizmente não encontrei nada que de fato fosse aí o objetivo, tá bom, gente? Deixa a tua opinião aí sobre a gravação. E surgiu dúvidas, entre em contato através do WhatsApp. Valeu? Tchau, tchau.